São três propostas que documentam viagens de tipo diferente. O primeiro filme, Fitzcarraldo, do Werner Herzog, é um filme de 1982 e é, se quiser, uma espécie de uma descida aos infernos, não é? É uma viagem demente, excessiva, impossível, de concretização impossível, e o filme é fascinante exatamente por causa disso. É um tipo de viagem. O segundo filme que vai ser apresentado, Sete Anos no Tibete, do Jean-Jacques Annaud, com o Brad Pitt, é um filme muito interessante porque é um filme que documenta um outro tipo de viagem. É uma viagem no espaço, é uma viagem física, mas é uma viagem física que se salda por uma transformação espiritual. Salda-se finalmente por uma transformação da personagem que ela encarna em contacto com o Tibete, com o Dalai Lama, com a religião tibetana. Portanto, é uma viagem espiritual. O terceiro filme que será apresentado são os Diários da Motocicleta, de Walter Salles, um filme de 2004, que conta a história da viagem que um rapazinho, estudante argentino, chamado Ernesto Guevara, fez em 1952 com um amigo de motocicleta, atravessando a América Latina, e que é uma espécie de viagem epifânica, uma viagem de revelação. É a viagem que Ernesto Guevara compreende todos os contrastes e toda a miséria que é a América Latina do seu tempo. E, portanto, de alguma forma, é uma viagem a partir da qual ele ganha consciência política. O cinema é uma arte nómada por excelência, que tem tudo a ver com a viagem. Fiz diversas propostas de ciclos de três filmes diferentes, que tinham critérios diferentes, e foi este, que se chama, no fundo, Os Viajantes, são três viajantes de natureza diferente, que foi aprovado pela direção do festival. Penso que é um festival extremamente importante para uma cidade como Coimbra, porque é um festival que oferece uma oferta, ou que propõe uma oferta muito diversificada das diversas disciplinas artísticas, e isso é também uma forma de levar as pessoas a reconhecerem algumas pistas e algumas referências importantes em função do tema escolhido cada ano. Este ano é o tema da viagem, e portanto a viagem está aqui muito bem declinada, por assim dizer, em diversas disciplinas e em diversas modalidades. Ante nosotros se extiende toda América Latina. De ahora en adelante solo confiaremos en la poderosa.